Tudo bem? Meu nome é Victoria. Vem? Veio brincar com a gente, Sim. né? O que que nós vamos fazer hoje, Vicky? Brincar Vou fazer uma maquiagem de de coelhinho. Eu coelhinho. vou ensinar passo a passo fazer em criança, né? Ou para adulto também. Toda a maquiagem, né, filha? É muito simples e super fácil de fazer. Eu vou fazer no rostinho da Vivi. E antes disso, o que que a gente tem que fazer, Vivi? Quem Dá pessoal? um like, E compartilhe. com os amiguinhos, né? Não pode esquecer. Sim, E se inscrever no nosso canal canal para não perder nenhum vídeo meu, legal, né? minha, E não esqueça, pessoal, de clicar no sininho de sim. notificação para toda vez que chegar Olha o vídeo novo, coelhinho, vocês pessoal. serem notificados. Olha Olha o coelhinho, que coelhinho pessoal. mais fofo, gente. Olha que lindo. Ele é muito fofinho. Na verdade, é uma coelhinha. Porque olha, Narizinho, gente, olha o narizinho. narizinho. Tem dois filhotinhos na orelha Ah, dele. É muito um fofo. e Olha. dois. Olha, tem mais um aqui nessa orelhinha. Olha que lindo. Olha o pezinho. Olha o pezinho, muito fofo, né? Ele é branquinho com um marronzinho clarinho, né? Olha a mãozinha dele. Olha a mãozinha, muito fofo. Então vamos, bora para maquiagem? Então vamos lá, pessoal. Eu vou ensinar passo a passo a vocês como fazer para a criançada aí, Ele para tá todo mundo da pelado. família, Ele tá tá? pelado. Então essa vai ser a maquiagem. Eu peguei Preta. uma É figura, né? preta. Então, eu vou fazer aqui na Vivi e É vou mostrar para preta. vocês, mas é Ela esse, é preta. é dessa menininha aqui que a gente vai fazer. É preta. Vamos mostrar para o pessoal o resultado final. Ó, pessoal, que lindinha que a Vivi ficou. Olha, gente, que fofo. Então, eu fiz os risquinhos aqui, né, filha? Depois eu vou mostrar para ela. O narizinho. Pode mexer a boca, não tem problema. Viu? É muito simples, pessoal. Se vocês gostarem. Então curte aí, compartilha com os amiguinhos, né? E inscreva no nosso canal, né, filha? Eu vou mostrar para ela, pessoal. Vamos ver a reação dela. Ficou bonito? Bem mais bonito, né? Ó, ela tá se vendo, pessoal. O espelho tá aqui. Gostou do coelhinho? É a minha coelhinha da Páscoa. Então é isso, pessoal. Por hoje é só. A gente ensinou uma make de coelhinho super fácil, né, filha? Então dá tchau pro pessoal. Ou na verdade, coelhinha Vivi. Dá tchau, coelhinha Vivi.